A Amazônia Legal registrou em 2009 uma média de 12 mil quilômetros quadrados devastados por ano. Grande parte deste desmatamento foi registrado em áreas de proteção ambiental e até mesmo em reservas indígenas. A criação ilegal do gado nestas áreas. Foi apontada como uma das causas do problema, mas em 2013 o índice baixou para 5 mil quilômetros quadrados, queda provocada por ações conjuntas desenvolvidas na região norte por diversos órgãos. O Ministério Público Federal de Rondônia vem combatendo o abate ilegal de carne desde o ano passado, quando foram firmados três termos de ajustamento de conduta e movidas duas ações civis públicas contra frigoríficos. A consequência é que hoje o controle é bem maior. Além dos relatórios que os próprios frigoríficos que é, assinaram os termos de ajustamento de conduta enviam para a gente, a gente faz o cruzamento de dados por meio das guias de trânsito animal para saber se o frigorífico comprou é, do fornecedor que tem que exerce uma pecuária sustentável ou não. Mesmo com o aumento da fiscalização, ainda é considerado grande o número de produtores que criam gado sem nenhum compromisso com o meio ambiente. Por isto, mais uma vez, o objetivo do MPF é evitar a compra de carne sem procedência comprovada. Um acordo de cooperação técnica assinado recentemente com a Associação Brasileira das Indústrias Exportadoras de Carne Prevê uma série de medidas para evitar o abate legal. A principal é direcionar os mais de 20 frigoríficos que existem no Estado a comprar carne apenas dos produtores que já fizeram cadastro ambiental rural. Um dos escopos, um dos objetivos do termo de cooperação, por exemplo, é que a ABEC se responsabilize por fornecer treinamento. Aos produtores rurais para fazerem o cadastro ambiental rural, que é um dos requisitos. Para que se possa vender carne é, de forma regularizada. Em Rondônia, os três frigoríficos de grande porte, responsáveis por 70% de todas as operações comerciais e de exportação envolvendo o setor pecuário do Estado, já se comprometeram a colaborar com o acordo. A meta do Ministério é também conscientizar os produtores a se adequarem às leis de proteção ambiental. Atualmente, apenas 30 mil têm. O cadastro ambiental rural. Que vai servir para saber a origem da carne, para saber se o indivíduo está comercializando é, carne em terras regulares, se houve desmatamento na terra dele, se houve, por exemplo, criação de uma fazenda em lugares que não se pode criar, como terras indígenas, unidades de conservação e todas as unidades de proteção especial.